Movimento Papira, aula de axé. Vamos lá, professor Papira aqui, vamos mostrar a coreografia muito legal. Vamos lá. Eu cheguei vou revolucionando, trazendo alegria pra você. Minhas origens sabem de onde eu vim, musicalidade é raiz, por isso que eu canto pra você. Porque isso é bombástico, lindo, galera! Isso é bombástico, isso é bombástico, bombástico, bombástico.